Aí, povão, você acha que o Zé não tem chapéu aqui, ó? Tem um pretinho, couro, tem um marronzinho de couro mais escuro, tem mais um marronzinho. O Zé só tem chapéu bonito, mas não tem jeito. Ele gosta de usar o chapéu velho mesmo. Aquele velhinho dele de 37 anos. Tem mais chapéu aí por aí. Oi? Oi, menina. Tudo bom com vocês? Seu Zé, vambora, Dona Tianinha aí, ó. É. Gostou tchau, muito. Vamos voltar aqui pra nós. Vamos. Vamos voltar de novo. Vamos voltar, se Deus quiser. É, mãe, que ela é o Aristide, é amigo do Zé. Eu vou conhecer no YouTube. Eu vejo ele no YouTube. É. Eu vi uma dona procurar o seu Zé aí e falou meu nome sem eu saber. Você não conheceu, é. Né? Então... É a mulher do seu João. É. Como é que é? A mulher do seu João falou meu nome sem eu conhecer. Nunca tinha visto ela. Ah, então, né? É. Então, mas tá bom, tá firme na sua nova vida agora? Cadê a namorada? Ah, foi pra casa dela. Ah, é? Fica lá um pouco pra cá. Ah, mas tá bom, né? É isso aí, seu Zé. Um abraço. Um abraço, Dezão. Dezão. O que nós vamos fazer aquela combinação nossa, hein? Quarta-feira nós vamos lá, em São Zé. Quarta-feira nós vamos? Quarta-feira que vem. Dessa 8. Sem ser essa outra. Tá bom? E eu vou dar uma passada lá essa semana. Já programa já então. Oi? E aí você já se programa e já avisa. Já programa e avisa. Avisa que nós vamos. Viu? Pra não chegar lá e não tem ninguém. Mas certo? Nós vai mesmo na quarta-feira que vem. Nessa 8, né? Vambora. Vamos sim. Ele tirou pra você. Um abraço, dona Conceição. Um abraço, André. Leva um café lá pro Aristide. É o Aristide. Eita, nós, hein? O Aristide hoje viu uma cobra aí, velho. É, ele viu, montou uma cobra, por isso que ele tá com fome. Você não gosta de leite não, Olis? Você quer leite? Não. Não. Ele só falou café. Tchau, meus seguidores. Um abraço. Fica com Deus. Vamos que vamos, meu povão. Falou, Zé. É, André, alô, galinha. É, eu tô com o berrante pra senhora, mãe.
Seu Carlos vai tocar o berrante pra senhora. Cadê o berrante? Vamos, moça! Eu tô aqui no carro já. Eu não tenho mais. Você já pegou tudo? Ah, tem umas coisas no meu carro. Pega lá. Dá tchau pro Zé. Bora, Dona Tianinha. Vambora. Pega a estrada. Valeu, valeu. Ó. Respira o mato, ó. A natureza. Respira a erva. Tudo que Deus. Agora nós vamos esperar o petróleo lá na cidade. Ó, o seu Carlos vai tocar o berrante da senhora. Então vamos esperar. Seu Carlos vai tocar o berrante pra Dona Tianinha. É, vamos ver. Eu só vejo. Toca aqui, seu Carlos, ó. Na frente do casarão. Pode ser. Eu só vejo pelo. Vamos ali na. Vai ali perto do banco ali. Eu não vou chegar. Aqui tá bom, seu Carlos. O galo chama o Carlos Serra direto, só viu? Carlos Serra! Vamos lá! Vou tocar o berrante pra tia Ninha. Vem mais pra cá amanhã. O Zé do Café e pro Aristide. É. Vamos lá. Especialmente pra tia Ninha, hein? Tá bem, viu? É, tchau, tchau. Vamos que vamos, André. Um abraço, meu povo. Tchau, tchau. Cadê sua bolsa? Ah, tá. Vamos que vamos, meu povo. E aí, Renatão? Vambora. Olha, 6 horas, tá claro. Olha, ah, essa aqui é a araçá. Toma aí pra você experimentar. Branquinho? Muito obrigado pela lenda. Goiaba mesmo. Uma goiabinha boa, mano. Forte, né? É, um docinho. Eita, coisa boa. Falou, meu povo. Falou, meu povo. Vamos pegar a estrada. Hoje você vai dirigindo, hein? Demorou. Vai dirigindo que eu tô com sono. Eu ia falar. Ô, Renato. Não, eu tô com sono. Eu ia falar. Vai manda dirigindo. Seu genro dirigir porque você tá com muito sono. E aí, Dona Janinha? Essa aqui é a minha nova amiga que eu arrumei, tá? Ela já era minha amiga, só mas que não hoje... conhecia, né? Agora hoje. Hoje ela viu que eu não presto mesmo. Não, melhor do que eu esperava. Vocês são melhor do que eu esperava. Obrigada. É. Prazer em é um casal, conhecer. É um casal muito lindo vocês. Nossa, é. Vem cá, Serra. Agradecer o presente da tia Ninha, né? Obrigado, viu, tia Ninha? Muito vocês dois. Okay. Vocês são exemplo, modelo pra gente, né? Obrigada. Que bom, obrigado. A senhora também é. Deus abençoe. Tá? Eu tive a oportunidade de conhecê-la pessoalmente. É, então, né? E a senhora aquela maravilha que o André fala sempre pra nós aí. Um pouco não é verdade, né? Não! Verdade. Um abraço, meu, boa viagem, viu? Eu sou mãe coruja, né? É. Mas que mãe que não é coruja, é? Mãe, vó. Mas eu gostei, viu? A senhora me contou os negócios do André hoje. Ai, isso é muito bom, viu? Precisamos continuar aquela conversa da escola. Eu vou lembrar, que eu não tô lembrando muito. Isso, anota no caderninho pra não esquecer. Quando ele tava na escola. Oi, ela vai lembrar, vou mandar áudio no zap pra vocês. Dá pra você entrar aí? É, Zuzão. Ela vai lembrar e vai mandar áudio no zap. Eu lembrei de uma aqui. Não esqueça não, Pianinha. Da
das crianças e dos companheiros. E os seus animais, sua proteção, o tempo inteiro, seu Zé, seu Zé. Seu Zé do café, seu Zé, seu Zé. Seu Zé do café.